Pessoal, acompanha esse vídeo aqui agora no Projeto Jaíba. Confesso para vocês que eu fiquei impressionado com as construções nessa área que eu andei aqui agora no Projeto Jaíba. Assim como a Frente 3 me impressionou, né, com as construções novas, né, essa linha que eu entrei aqui hoje no Projeto Jaíba me impressionou também com as construções. Muita construção boa, muito sítiozinho pequenininho ali que o pessoal estava fazendo, muito bacana. Eu fiquei impressionado. A gente fica trabalhando aí no dia a dia, na correria. E o projeto de Aibel é muito grande. Quando a gente vai andando, a gente vai vendo muitas coisas novas que estão sendo construídas, pessoal se desenvolvendo. Isso é muito bom para o nosso projeto, para a nossa região. Eu fiquei impressionado e queria que compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem também. Assista o vídeo aí e deixe nos comentários aí o que você está achando dos nossos vídeos. Deixe seu like e ajude o nosso canal a estar crescendo aí, tá bom?